Olá, Santa Bárbara do Oeste! Olá, região! Olá, Brasil! Sejam todos bem-vindos. Está começando mais uma edição aqui do Jornal da TV SB Notícias. Hoje é quarta-feira, 1 de abril de 2020. Hoje é o Dia da Mentira, né? Comemorado o Dia da Mentira, mas não é mentira, não. O mundo está isolado, né? Está isolado. E tem gente até isolado politicamente falando. Já eu vou comentar, né, com vocês aqui no programa de hoje. O WhatsApp já está na tela. É o 997-82-4426. Problemas aí na sua rua, no seu bairro. Você pode entrar em contato conosco, né, através desse WhatsApp. Envie fotos, imagens, a sua denúncia, sugestão, crítica, elogio. Fique à vontade, meu povo. Tá certo, minha gente? Vai se inscrevendo aqui no canal da TV SB Notícias, clique no gostei e ative o sininho. É, edição de quarta-feira. Olha, a situação do presidente Jair Bolsonaro não está nada fácil, né? É, isolado politicamente falando, o presidente Bolsonaro tem dado demonstrações de fragilidade emocional na condução da crise do coronavírus. Isso, né? Ele busca e sempre está buscando refúgio no setor militar para tentar retomar o controle do governo. Em pelo menos uma ocasião recente, ele chorou ante interlocutores no Palácio do Planalto, que não faziam parte de seu círculo mais íntimo. Reclamou que sofre críticas incessantes e também aponta adversários externos, em especial, né, os governadores, né, de São Paulo, que é o João Dória do PSDB, e o Wilson Itson do PSC do Rio de Janeiro. Né? A situação aí é complicada para o Bolsonaro. Ontem, até no seu pronunciamento em rede nacional, ele deu, né, mudou aí o discurso, foi mais cauteloso, digamos assim, e parece que está caindo mais em si. O governo do Amazonas confirmou, vamos atualizar aqui os dados para você a nível Brasil, preste muita atenção, o governo do Amazonas confirmou a terceira morte no estado e em Minas. Foi constatada a segunda morte pela doença Covid-19. A primeira morte também foi confirmada em Alagoas, assim como na Paraíba. O Distrito Industrial registra 3 casos fatais do Covid-19 e o Mato Grosso do Sul teve a sua primeira morte. Pernambuco confirmou 7 mortes, com isso chega a 202 o número de mortos pela Covid-19 no país. São Paulo registra 133 mortes e o Rio de Janeiro tem 23 casos fatais da doença. O Ministério da Saúde atualizou os seus números nesta terça-feira, informando que o Brasil tem 201 mortes e 5.717 casos confirmados do coronavírus, tá? A nível nacional, os números aí apontados pelo Ministério da Saúde. Vamos voltar aqui para a nossa região, falando do trânsito. Um acidente de trânsito foi registrado na tarde de ontem na rodovia Luiz de Queiroz, a SP-304. Um caminhão basculante estava no sentido Piracicaba Americana, quando por volta das 3h40 da tarde de ontem, aqui em Santa Bárbara do Oeste, no KM-135, ali próximo ao ecoponto do Parque Olaria, um dos pneus estourou e o veículo descontrolado acabou batendo na mureta central que divide a pista. Então, o motorista ele não ficou ferido, foram registrados apenas danos do veículo e também da mureta. O trânsito não foi prejudicado. Você vê aí nas imagens o jeito que o caminhão ficou lá na lateral da pista, né? Na mureta. Vamos falar dos aumentos? Como é que tá? Seu supermercado, você que tá
está indo aí ao supermercado, tem notado a diferença nos preços, né? Os preços mais altos, né? Preços abusivos, por sinal, né? Eu até questiono, quero saber como é que está a fiscalização por parte do PROCON aqui de Santa Bárbara do Oeste, né? Porque não há uma divulgação de números, porque o que a gente percebe é que o feijão aumentou absurdamente, outros alimentos também, como o ovo, o leite. E veja só, gente, supermercados da região, essa é uma informação até do portal de Americana, lá da cidade Americana, supermercados da região divulgaram nesta semana uma carta aberta em que a Associação Paulista de Supermercados culpa os fornecedores pelo aumento do preço dos produtos nas prateleiras dos supermercados. Tem cabimento um negócio desse? Veja só, a carta é compartilhada nas redes sociais do São Vicente e também do supermercado Crema. A associação diz que há diversas etapas de fabricação até a chegada do produto nestes supermercados. E como parte mais próxima dos consumidores, os supermercados repassam os custos dos produtos que compram, mais um adicional para manter o funcionamento do negócio. Só que é o seguinte, a associação, ela garante que orienta, né, os associados a não aumentar a margem e apenas repassar ali o aumento dos fornecedores. Então é abusivo, né? Os preços nas prateleiras estão abusivos. Mas, ô minha gente, sabe por que que isso acontece também? Sabe por que que isso acontece? Porque é uma parcela de culpa é nossa mesmo, né? Porque você viu só nos primeiros dias do isolamento social, o que tinha de fila, o que tinha de gente, de pessoas ali dentro dos supermercados, que nós temos que fazer o armazenamento, né, o armazenamento de produtos, né, de alimentos, temos que armazenar porque senão vamos ficar sem alimentação. E aí foi aquele, né, aquela multidão de pessoas aos supermercados. É obviamente que eles vão aumentar, é obviamente. Agora, se nós nos recuarmos, né, e ir somente necessariamente ao supermercado e só o necessário, aí eles são obrigados a baixar o preço. É o que está acontecendo aí com os postos de gasolina, né, com o álcool, a gasolina baixou, caiu, despencou o preço. A gasolina, o litro, estava 4, já vi por aí 4,29, não é isso? 4,29, 4,49, hoje está 3,99, tem postos aí de gasolina, né, de combustível, que eu vi a gasolina já 3,89. Então, quer dizer, é a lei da oferta e da procura. O mesmo aconteceu lá na época da greve dos caminhoneiros, que parou o país, aí todo mundo foi abastecer, fizeram aquela fila, e aí eles aumentaram o preço. Vá ao supermercado somente se for necessário. Vá normal, como você vai habitualmente, né? Porque senão eles vão enfiar a faca. Aí se eles enfiam a faca, eu pergunto para você, tem fiscalização para isso? Tem o PROCON, mas aí, tá fiscalizando mesmo? É? Pelo menos que eu já andei por aí, né, em supermercados, eu não vi nenhum fiscal, né, nenhum órgão competente fazendo ali, fiscalizando em cima. Não tem, né? Agora, está em nossas mãos, né? Tudo está em nossas mãos. Se nós deixarmos de ir, se nós não formos, nós vamos ficar sem alimentos. E tem supermercados que usam de estratégia, deixam as prateleiras vazias para dizer que o alimento está acabando. Isso é crime. Isso é enganar o consumidor. Isso aí dá pena e cadeia. Sim, claro que dá. Multa. Denuncie, denuncie. Nós estamos aqui para isso. Olha,
Com esse isolamento social, tá complicado, hein? Os casos de feminicídio, agressão a mulheres dentro de casa, vem aumentando cada vez mais. É, só que tem mídia que não divulga isso, não é verdade? Tem parte da imprensa que infelizmente não divulga. Mas aqui nós divulgamos. Aqui em Santa Bárbara do Oeste, uma jovem de 21 anos foi agredida, foi na tarde de ontem, ameaçada com uma arma de fogo. Tem cabimento isso? O caso ocorreu na Vila Boldrin, foi por volta das 2h14 da tarde. O casal já conviveu há 7 anos juntos. Inclusive, eles têm uma filha. Olha aí, uma filhinha, né? Tem 7 anos, é isso? Quantos anos tem a filha? Não tem a idade da filha, né? Mas tem uma filha, é pequena. E na tarde de ontem, esse rapaz de 22 anos... foi até a residência da ex-mulher, veja só, para conversar com ela, possivelmente para reatar, resolver o problema lá, né? Só que é o seguinte, não foi para resolver o problema e, na verdade, provocou, foi outro problema. A situação ficou pior, porque a vítima, ela estava no quintal, né, da casa, negou a conversar com o ex-marido, né? E disse que era melhor deixar para uma outra oportunidade, para um outro dia, só que daí ele se irritou com a situação. E sabe o que ele fez? Não gostou, né, da resposta da ex, pegou a jovem à força, pelos cabelos, arrastou ela na calçada e tirou uma arma da cintura ameaçando ela. O que a jovem fez? Ela se jogou no chão, né, começou a gritar por socorro. Foi aí que os vizinhos... ouviram, perceberam, né, os pedidos de socorro e aí foram, chamaram a Guarda Civil Municipal. E sabe o que o valentão fez? Fugiu, né? E aí até agora não foi encontrado. É o fim da picada, né, gente? É o fim da picada. Bom, olha o pessoal aqui falando com a gente. Vamos lá, mandando aqui, ó. É, o nosso povo interagindo. Bom dia pro Frank Pereira, Geni Reis. Um forte abraço, Geni. A Sandra Santos Maia, Fernanda Réquia, a Valdineia Miranda, Lucilene Lima, Val Santos, oi Val, Rodolfo Henrique, um abraço para você, Rodolfo. Ele está falando aqui o caso da fiscalização no supermercado. Sobe, desce um pouquinho para mim aí, isso. O PROCON de Santa Bárbara do Oeste não está fiscalizando nada, segundo ele aqui. É preciso rever esse serviço e pessoas que ali estão. Porque nesse momento que mais precisamos, não temos amparo, segundo aqui o Rodolfo Henrique. Não digo só de supermercados, mas de escolas, faculdades privadas também, aulas que estão sendo EAD todos os dias e a mensalidade continua valendo no valor integral. Pois bem, tá certíssimo você, viu, Rodolfo? Juliana Sardi, um abraço. Gás de cozinha, hein? Tá acabando o gás de cozinha. Cadê o gás? Desapareceu do mercado, hein? É, o preço, a tendência é aumentar, subir também, né? Situação, brasileiro sofre, hein? Ou como o povo brasileiro sofre, hein, gente? O Lima também. Bom dia, Nilson. Um abraço pra você, viu? Tudo de bom. Obrigado pela a sua... sempre audiência interagindo aqui nas nossas redes sociais. E compartilhe aqui o nosso programa aí nas suas redes sociais, para os seus amigos. Olha, amanhã nós estaremos de volta com mais uma edição aqui do Jornal da TV, SB Notícias. Tem denúncias, grava vídeo aí, manda aqui para a nossa redação 997-82-4426. É o WhatsApp que aparece aqui na sua tela. Uma ótima quarta-feira a todos e amanhã estaremos de volta. Lembre-se, mexeu com você, mexeu comigo. Tchau, pessoal.